Olá, no Lanterninha de hoje a gente está conversando aqui com o Vick Muniz. E, bom, o elemento motivador dele estar no Lanterninha é o lixo extraordinário. Mas a gente sabe que além do lixo extraordinário, ele produziu muita arte. E hoje você está aqui em Brasília por conta de uma exposição de vários elementos da tua carreira, produções artísticas, que é um cotejamento em 3D, né? Fala um pouco sobre isso. Ele não só de vários momentos da minha carreira, assim, talvez o primeiro momento e até um dos últimos momentos, porque eu comecei como escultor, né, eu venho de arte comercial. Quando eu comecei a imaginar uma carreira nas artes visuais em Nova York, no meio dos anos 80, minha primeira intuição era de fazer objetos, trabalhar com objetos. Esses objetos, com o tempo, com a necessidade de documentar e difundir esses objetos, quando eu comecei a mostrar eles numa galeria, eles geraram a necessidade de serem fotografados. Foi justamente nesse momento onde eu comecei a fotografar eu mesmo os meus objetos que eu comecei a me interessar pela fotografia. E a partir daí, depois de um tempo, eu já estava só trabalhando, criando objetos para só com o intuito deles serem fotografados. Então, o começo do meu trabalho está nessa exposição, mas ele não está por acaso, porque alguns anos atrás, uns 3 anos atrás, eu me envolvi num projeto que consistia em estudar e de uma forma muito detalhada a parte de trás de pinturas famosas. Um projeto chamava Verso, mas pinturas muito famosas, como a Demoiselle d'Avignon, do Picasso, ou a Noite Ilustrada do Van Gogh. Agora, e não é um projeto que ainda está acontecendo, inclusive, que agora eu estou fazendo a Mona Lisa, estou trabalhando com o Louvre, conseguindo a permissão para fazer a Mona Lisa. E eu, assim, eu quando eu comecei a fazer a solução para esse projeto do Verso, né, que eu tinha muita fotografia, era de refazer realmente em 3D o objeto, que é só trabalhar numa cópia fiel, perfeita, da parte de trás dessas pinturas famosas. Então eu trabalhei tanto com falsários como com conservadores, diretores de museu, para conseguir acesso e informação, tudo que eu precisava para refazer de uma forma artificial, lógico, uma cópia exata da parte de trás desses quadros. Quando eu comecei a fazer isso, me deu vontade, falei, poxa, eu acabei de fazer uma exposição que viajou quase o Brasil inteiro, que era só de fotografia. O meu público, que agora começa a ficar mais um pouco mais diversificado, um pouco maior, né? Eles têm uma imagem, uma ideia um pouco. Não é muito completa do meu trabalho, porque tem essa parte da escultura, tem essa parte, essas outras séries que anteriormente não haviam aparecido. Né? Eu falei, por que que me deu aquela vontade de trabalhar com coisas de novo? Sabe? Aí eu comecei a refazer, comecei a catalogar e juntar alguns desses objetos que eu fiz no começo da minha carreira. E essa aqui é o que está sendo apresentado aqui no Eco, é justamente esses dois polos, um muito recente e um mais bastante primitivo do meu trabalho, que são o relicário, né, e o verso. Você tem um desejo, acho meio um gancho estético, que você sempre parte de um olhar da alteridade. Você vê muito a partir do outro, sabe? Eu queria perceber como que você se deu conta de que isso te motivava artisticamente, assim, porque você vê muito pelo olhar do outro. Você consegue entrar na esfera do outro e transmite uma emoção incrível através das suas obras, partindo desse viés. Eu acho que no começo, quando você está começando uma carreira como artista, você tem uma necessidade muito grande de mostrar quem você é, quais são os seus interesses, quais são as suas habilidades, tanto físicas, motoras, intelectuais, e aquilo te você fica nesse processo, você fica muito ignorante ao resto. Então, tá aquela necessidade do artista jovem de falar quem que ele é, o que que ele faz, como ele faz, como ele é bom, como ele pensa. Aquilo vai se desgastando um pouco com o tempo, você começa a assimilar a opinião de amigos, a opinião de pessoas que começam a trabalhar com você. Eu acho que realmente esse grande sinal de maturidade é quando o artista reconhece que ele só faz metade do trabalho, quem faz a outra metade é o espectador, é o público. Então aí, a partir daí, isso começa a virar uma conversa. Isso começa a virar um diálogo em que você já imagina um trabalho completamente dentro. Você começa a trabalhar com o arquivo, com o repertório visual
daquela pessoa que você quer encontrar através do seu trabalho. O momento onde a pessoa encontra o trabalho é o momento, é o sublime na arte. E aquele momento de encontro, ele é um namoro longo, né? Você tem que trabalhar nisso, você tem que tentar conhecer aquela pessoa que você está paquerando, o seu espectador. Então, você tem que lidar com noções. No começo, quando você conhece alguém pela primeira vez, você não pergunta coisas muito específicas, elas são muito mais abrangentes. Essa sedução, ela tem um processo, ela vai de uma coisa muito universal e ela vai chegando numa coisa muito pessoal, muito específica. Então, essa narrativa te adquire também com esse contato, com esse carinho que você começa a ter com o público. O problema é que, principalmente no caso da arte contemporânea, né, você, mesmo que você se preocupe em criar uma produção que ela é extremamente acessível e aberta, no caso, eu faço arte para todo mundo, para criança, para velho, para quem entende de arte, para quem não entende de arte. Mas o problema é que quando eu tenho a oportunidade de mostrar o que eu faço, só tem um segmento da população que vai ver, que é esse público específico, que é curador de arte, diretor de museu, estudante de arte, gente que só mexe com arte. Isso é muito frustrante. Então, assim, nos últimos anos eu tenho tentado, através de ações muito pontuais, até às vezes com uma certa provocação, né, expandir um pouco essa gama, né, do tentar descobrir, vem cá, como eu chego nessas outras pessoas. Acho que uns anos atrás eu comecei com essa exposição no Rio, que chamava Vic, o nome que era só... Ela chamava Vic justamente por isso, para tirar o sobrenome, desmistificar toda essa coisa do artista como sendo uma pessoa mais inteligente, com uma sensibilidade mais aguçada, a arte que está no museu como sendo uma coisa diferente do resto dos objetos que estão fora do museu. Quando ela tem justamente a relação entre essas duas noções, que cria a noção de valor, tanto para uma como para outra, sabe? O objeto de arte, a imagem, ela é feita para valorizar e para fazer você ter um olhar novo, fresco, até mais de mais importância para tudo aquilo que acontece no seu dia a dia. Então ele não pode se distanciar muito disso. Você tem que ter uma relação. E, no entanto, as pessoas têm muito problema em entrar numa galeria, entrar num museu, sabe? E ainda existe um elitismo muito grande, sabe, na percepção do que é arte contemporânea, como ela deve ser vista e por quem ela deve ser vista. Eu acho que no meu trabalho fora do campo, sabe, como um pouco um trabalho paralelo meu, fora do estúdio, fora da minha posição como artista, justamente tentar desmistificar e criar uma ideia que a arte ela pode ser disseminada, ela é para todo mundo e todo mundo é capaz de sentir. Não precisa entender, só sentir. Por isso que você sentiu a necessidade de filmar o processo do Lixo Extraordinário? A parte de fazer um documentário que contasse a história daqueles objetos artísticos ali produzidos? Eu acho que o que diferencia um pouco o processo, o trabalho no Lixo Extraordinário, é a inclusão do tema no processo. Então, a ideia de você... Eu estava falando de inclusão, né? De você trazer para dentro do seu processo a noção do espectador. Isso já é uma grande importância, já é uma coisa muito importante. Eu acho que, até às vezes, mais importante que isso é... No Lixo Extraordinário, o que é uma coisa muito experimental, que até eu fiquei com medo, mas acabou sendo realmente o cunho, a essência do documentário, é você trazer um catador que está sendo retratado para fazer o próprio retrato, né? E a ideia de toda essa transformação, não só pessoal, que as pessoas são, eles estão lidando com a imagem deles mesmos, né? Com um material onde eles estão acostumados a lidar com aquilo por uma simples razão de sobrevivência. E aí o material ele assume um valor diferente. A imagem, a ideia da imagem, ela assume não só uma escala diferente, mas também um outro tipo de referência. Mas eu acho que mais importante é que eles também estão na posição do fazer. Então, toda essa discrepância, essa estranheza no processo, tanto o processo da maneira, tanto essa maneira diferente como eles estão lidando com a própria vida deles, a imagem deles, como eu também estou lidando com o meu trabalho, né? Isso aí é uma obra de arte. Eu acho que o filme ele tem um valor como filme, porque eu não seria capaz, as fotos sim, elas não têm a capacidade de documentar todo esse processo, elas não vão na casa das pessoas
elas não registram a diferença e as transformações que essas pessoas sofrem no decorrer do processo. Eu acho que trazer as pessoas para dentro do processo de trabalho é uma coisa também muito enriquecedora para o artista, porque ele perde o controle, né? Eu acho que uma coisa que a gente aprende com o envelhecimento, talvez, é a noção de você perder controle. Isso é uma coisa boa, não é uma coisa ruim. Não, eu já quero te provocar para o próximo bloco no seguinte. Perder o controle até das próprias emoções. E eu te pergunto, e deixo você esperando aí para saber como é que isso vai chegar no final, de como você soube controlar a emoção em cima daquilo que você produziu ali. Porque é um impacto tremendo e absoluto em cima da vida daquelas pessoas. Eu tenho certeza que reverberou no teu processo artístico, criativo. E eu deixo para você responder no próximo bloco. Até já.